A Feirinha da Gente apresentou mais um domingo de atrações e opções na agricultura familiar, os serviços de saúde, mas também abriu espaço para a solidariedade. Bruna Laiana, a confeiteira que reside na Vila Paraíso e precisou fazer uma cirurgia para a retirada de um tumor na língua recentemente, está vendendo bolos aos domingos na feirinha para arrecadar dinheiro, a fim de que possa continuar o tratamento em Teresina. De segunda a sexta-feira, ela vai para a capital piauiense continuar a radioterapia. Todos os dias para Teresina e volto, que é muito graça. Aliás, minha Bruna, como foi a confeiteira, se disponibilizou mais uma vez para me ajudar. No próximo dia 10 de novembro, no Clube Samba Hall, um bingo beneficente será realizado também para arrecadar fundos, em prol de Bruna Laiana. Estamos aguardando os nossos amigos, amigo da Bruna, para estar lá conosco nesse dia. O valor da cartela custa R$5. É o valor da entrada, tem várias bandas, para que você esteja lá conosco neste dia também, prestigiando a nossa amiga e nos ajudando ainda mais, né, no tratamento dela, que ela está fazendo a radioterapia. No palco principal da feirinha, dentre as atrações artísticas e musicais, passaram o Super Circo, o grupo de teatro Nós em Cena com o espetáculo Coisa de Preto, além de um grupo de dança. É importante para a gente expandir mais a nossa cultura, a cultura do hip hop, para mais pessoas conhecerem e se interessarem. A feirinha, ela é uma última porta, né, para divulgar o trabalho de cada um, entendeu? A Feirinha da Gente também já prepara o concurso A Voz da Gente. As inscrições foram prorrogadas até o dia 5 de novembro e podem ser feitas no Centro de Cultura e também no Mirante da Balaiada. A previsão é que o concurso inicie no próximo dia 10 de novembro. Devido à grande demanda, né, à grande procura pelas inscrições, a gente decidiu prorrogar até dia 5 as inscrições do concurso A Voz da Gente, tanto para os adultos quanto para as crianças. Então, o nosso objetivo é dar mais chance, né, para as pessoas se inscreverem nesse grande concurso. A banda Harmonia finalizou as atividades da feirinha com muito forró. Que é muito importante as pessoas que não têm ainda a prática e aqui pode vir chegar a mostrar seu trabalho e ser conhecido, não só aqui, como em muitos lugares, né? Então é muito bom.